Maravilhado com tão grande milagre, o povo de Andujá, guiado por Juan, construiu a igreja. Milhares de pessoas passam por lá todos os anos e milhões de graças e milagres foram derramadas a partir desse local escolhido por Maria. A imagem de Nossa Senhora da Cabeça tem vários símbolos que nos ajudam a compreender melhor a sua história. Cabeça na mão de Nossa Senhora. A cabeça na mão de Nossa Senhora da Cabeça tem um significado belíssimo. Um homem condenado à morte, jurando inocência, pediu um milagre para Nossa Senhora da Cabeça. Então, na hora da sua execução, chegou um mensageiro do rei, trazendo o perdão do condenado, dizendo que haviam errado em seu julgamento. Imediatamente, todos começaram a gritar como sendo mais um milagre de Nossa Senhora da Cabeça. O homem mandou fazer uma cabeça de cera e a depositou aos pés da imagem em agradecimento. O menino Jesus no colo de Nossa Senhora da Cabeça é representado de várias formas. Algumas, porém, são constantes. Os braços abertos, a coroa e o tom branco de sua pureza. Jesus é a razão de ser e de agir da Virgem Maria. Ela é a mãe do Filho de Deus, a escolhida. Os braços abertos significa o amor de Deus e o acolhimento com o qual Ele nos recebe. Sua roupa branca também simboliza a pureza de coração. E a coroa sobre a cabeça simboliza a sua realeza. E por Cristo, com Cristo e em Cristo, que Maria age neste mundo. Oração a Nossa Senhora. Aqui estou prostrado a vossos pés, ó Mãe do Céu e Senhora Nossa. Tocai o meu coração a fim de que deteste sempre os pecados e ame sempre a vida austera e cristã, que exige de vossos devotos, tende piedade de minhas misérias espirituais. E é, ó Mãe Eterna, não vos esqueçais das misérias que aflige meu corpo e enche de amargura a minha vida terrena. Dai-me saúde e força para vencer todas as dificuldades que me opõe o mundo. Não permitais que minha pobre cabeça seja atormentada por males que me perturbem a qualidade de vida pelo merecimento de vosso divino Filho Jesus Cristo,
e pelo amor que ele consagrais, alcançai-me a graça que agora vos peço fazer o pedido. Aí tendes, ó Mãe poderosa, a minha humilde súplica. Se quiserdes, ela será atendida. Nossa Senhora da Cabeça, rogai por nós. Amém.